Olá, meus amigos internautas aí, tudo bem aí com vocês? Olha, a gente volta aqui hoje mais uma quinta-feira. Eu e a minha amiga Rose Furacão com um novo convidado, o nosso amigo secretário de cultura aqui da cidade de Tietê. Não sai daí, não! Muito bem, estamos de volta agora. Rose Furacão, como você está? Eu estou bem, e você? Ah, eu tô bem demais, esse calor que tá nos derretendo aqui em Tietê, mas tá bom, né? É. Senhor Márcio, tudo bem com o senhor? Foi contratado um sol para cada habitante. Né? Foi, eu né? Eu acho que sim, né, eita, nós, Marte, seja bem-vindo. Principalmente quando chega a Marte, né? Exato. É, né? É, então, TV Marte, aí como Marte chegou aqui em Tietê, é, né, o ano então, passado, então... Chegou, calor. Muito bem. Mas o que, que eu posso ser útil a vocês? Nossa, muita coisa hoje, né, Rose? Nossa, com certeza. Eu acho que, assim, a gente, né, a população, nós temos sempre, assim, uma curiosidade muito grande, né? Uma de entender como funciona a máquina, né? Como funciona um governo. E outra saber as funções dos secretários, né? Sim. Então, mas antes de tudo, moramos numa cidade pequena e a gente tem um hábito de manter os nossos costumes. Né? Nossas peculiaridades. Sim. Rose, faça a nossa ilustre pergunta. Márcio, você é gente de quem de Tietê? Sou gente de quem de Tietê? É até difícil dizer gente de quem. Eu tenho 8 bisavós enterrados aqui em Tietê, né, que vieram da Itália e faleceram aqui em Tietê, foram sepultados aqui, que vai de Milanês, Paludetto, Canatelli, Muraro, Zaia, Sacon, Batistella. Esses são, se não esquecer alguns, são 8, né? São todos aqui, todos tietenses, todas as famílias, né? Muitos me conhecem apenas pelo sobrenome Sacon, alguns pelo Paludetto também, neto do conhecidíssimo e massoterapeuta, né? Para não dizer consertador de distensões, Natália Paludetto, lá da Bom Jesus, né? E alguns outros parentes também bastante conhecidos que já estiveram por aqui, quem já me antecedeu, o Edilberto Paludetto, já me antecedeu aqui na cultura, e outros, né? O próprio Basílio também, Sacon, é parente, primo um pouco distante, mas é da mesma cepa que veio para Tietê. Já tivemos um vereador Canatelli aqui também, primo. Milanês, já tivemos vários, a família tietense como um todo, gente de quem? Gente dessa turma inteira. Né? Esse daí que é o legal aqui, Tietê, né? É uma cidade pequena, né? Relativamente pequena, e todo mundo é parente de quem, né? Todo mundo tem uma ligação todo com quem, mundo né? Tem uma, um parentesco ali. Inclusive, quando tive a honra de ser convidado a trabalhar na prefeitura de Tietê como secretário, um dos questionamentos que havia à época, principalmente pela oposição, seria com relação ao nepotismo, né, com relação ao parentesco. Uhum. E como eu trabalhei na Secretaria de Administração, mensalmente me passavam praticamente todos os funcionários da prefeitura. E ali, diversas pessoas concursadas, como é que é possível não haver nepotismo nessa cidade? Não tem como, né? Então, é muita gente conhecida, muita gente parente próximo, parente mesmo distante, de sangue ou por afinidade, né? Uhum. Então... Mas o nepotismo, assim, ele tem um certo grau, né? Já que falamos do nepotismo, ele tem um grau, assim, de distância, né? Não é assim porque é um primo de terceiro, quarto grau, considera-se nepotismo, né? Mas, às vezes, o grau de parentesco está entre o primeiro e o segundo grau facilmente. Ah, é. Aí, nesse caso, né? Pode-se. Por exemplo, eu sendo secretário, eu tenho um primo que é muito conhecido, o Dr. Rodolfo, é primo-irmão. Uhum. Em teoria, ele não poderia
ou eu ou ele não poderíamos estar ocupando cargos em comissão, porque somos parentes bastante próximos, né, primo irmão. E assim tem a própria funcionária da biblioteca aqui também, outra prima irmã minha, que é bastante, esse grau de parentesco existe muito, e principalmente em outras famílias. Se você começa a olhar o sobrenome das pessoas que trabalham, vai longe. Vai longe. Ainda mais aqui na nossa cidade, né? Sacon, vem a turma do Liana, Valudeto, né? Lopes. Bonpato, né? Então, se a gente for olhar pelo sobrenome, eu acho que é só o Azevedo mesmo que tá fraco. Tá fraco, né, Azevedo? Porque você não é gente de quem? Ele não é gente então, de quem? Tá começando a ficar gente não, de quem? Não, eu sou. Eu sou gente da minha patroa, dos meus filhos, eu sou do povo de Tietê. Né? Uma cidade que eu adotei já há mais de 24 anos e amo de coração. Então já é gente de quem? Já é gente de quem? Nessa colocação, você já é mais gente de quem do que eu? Eu nasci em Tietê, na Santa Casa de Tietê, na Caixa d'Água, vivendo na Caixa d'Água, e com 5 anos de idade eu deixei Tietê e voltei novamente com 55. Fiquei 50 anos fora daqui, porém, parece que eu tive um pequeno período fora. A cidade, ela continua da mesma forma, as mesmas famílias morando nos mesmos bairros, principalmente eu convivi muito na Vila Justina. Na Vila Justina, continua os mesmos, né? Morava, os moradores. Eu morava na Vila Justina, estava ali. E assim vai, né? As novidades são principalmente, nem a Coab é novidade, são pessoas daqui, fica para o povo feliz, São Pedro, né? Sim. De forma geral, as outras áreas novas da cidade, novas nessas 5 décadas, são gente de quem? E São Pedro, principalmente, é um lugar que eu posso falar com bastante ciência, porque quando eu mudei aqui para Tietê, eu fui morar no bairro de São Pedro. Sim. Né? E lá era muito pequeno. Na época, quando eu cheguei há 20 e poucos anos atrás, lá era um bairro muito pequeno, porém foi crescendo muito. E hoje é quase, né, uma mini cidade, né? A imigração lá foi muito grande. Sim. Né? Então, realmente. Ali é um povo com uma cultura diferente, né? Vem com um jeito de vida diferente, que é legal isso, né? Eu gosto muito, vira e mexe, eu tô lá na casa lá dos meus pais, legal, lá. Filando a boia, né? Que a gente não pode deixar de filar a boia, claro, né? Não pode perder a forma, né? A forma perfeita. Esférica, né? Isso. É a forma geométrica mais perfeita que tem, a esfera, né? É lógico. Tem que procurar se aproximar dela. Então tá vendo? E homem com barriguinha dizem que são mais cobiçados, né? Sim, então, bem mais cobiçados. Eu vi essa pesquisa aí, viu, Márcio? Então, tem mais história. Estamos em alta. Bom, mas vamos lá, vamos voltar a falar sério, né? O nosso amigo, vamos aproveitar bem essa oportunidade hoje aqui que nós estamos tendo. E Márcio, já para a gente poder assim abrir assim a nossa conversa aqui, aqui na Cultura, aqui, que é a Secretaria de Cultura e Turismo. Sim. Né? Turismo aqui. E cultura seriam correto, não é? Turismo e cultura. Cultura e turismo é? Não sei, rapaz. Então, o que que nós podemos assim esperar assim já para esse ano? Já ter algo assim planejado? Antes que a gente entre nos outros questionamentos que vem por aí? Bom, o esperado que a gente tem é continuar com os eventos, né, da área cultural, de uma certa forma, mantendo aquilo que tradicionalmente se vem mostrando que é capaz de fazer, cumprindo a legislação, né, são uma Sim. série de leis que criam datas específicas, giram em torno de quase 40 datas específicas criadas por lei, e de certa forma a cultura ela tem sido colocada no encargo de promover
eventos. Então, é uma secretaria de promoção também. Então, a gente tem, acabamos de ter um Natal, né, que teve um custo super reduzido, com a colaboração de muita gente. Orçamentos realmente modestos, né? Eu não creio que tenhamos gasto R$ 35 mil para 18 dias de evento, com toda a iluminação, com toda a decoração que foi feita. Foi algo assim surpreendente a resposta que isso teve. É óbvio que a gente está na mídia, a gente é levado a esperar um Réveillon carioca ou mineiro ou qualquer coisa assim, e comparar com o que a mídia mostra, que são eventos de grande cidade, né? Porém, a gente teve um pico no dia 20 que o comércio em volta fechou porque tinha acabado tudo. Então, é algo que, a nível de fomento para a cidade, é algo que deu bastante bom. Não tivemos um único incidente sério ligado ao evento. Foi tranquilo a nível de ocorrências, até na própria cidade, no mês de dezembro, foi quase que inexistente, foi dois ou três casos assim, muito simples, que deixa a gente feliz. E agora, para esse ano, a gente deve começar com os eventos mais importantes. É uma outra tradição, né, do Tietense, que é o Carnaval, né, que deveremos ter as 4 noites com desfile, com o Rei Momo, com matinês para as crianças, né? Local tradicional, de uma forma sempre mantendo a tradição, melhorando alguma coisa. Na sequência, está sendo preparado também uma celebração um pouco mais digna do Dia do Município, que é 8 de março, né? Que bem dizer, na mesma semana, né? Vai ser na mesma Vai cair na semana, mesma né? semana. Na mesma semana. Mais ou menos na mesma semana. Praticamente nós vamos ter 2 dias úteis em Tietê, né? Né? Dia 5 e dia 8. Segunda, terça e sexta tem carnaval e aniversário do município. Tem quarta e quinta, e quarta ainda meia boca, né? Exatamente. Então, vão ter uma semana bastante agitada. Pretendemos estar trazendo qualidade, segurança, É né? importante. Que as atividades sejam saudáveis, né? Que seja realmente diversão, algo que traga as pessoas para fora de casa e esteja fazendo. Depois, ainda em análise mais para frente, né, devemos ter um encontro de moto, está sendo avaliado, né? Que já é o 21º ano que se acontece em Tietê. Mais para frente temos o tropeirismo. Depois, logo na sequência, vem a semana, né? Marcelo Tupinambá, Fred Jorge, Cornélio Pires, né? Que a gente pretende dar uma ênfase mais histórica, coisa envolver um pouco mais a educação do município para fazer alguma coisa em conjunto. O Cornélio, assim, tem a semana Cornélio Pires, acho que já tem, não sei se ainda permanece, se tem, mas tinha a parceria da cultura com a educação da semana Cornélio Pires, Conte um Conto, né, que os alunos escreviam conto nas escolas municipais, né, desde da segundo ano, primeiro ano, até o fundamental, né, participava, pode-se dizer assim, e todos se envolviam nessa semana. Exato. É isso que eu tenho conversado com o secretário de Educação, com o secretário de Governo, que
Você fazer um show sertanejo na semana do Cornélio Pires, para marcar a semana, eu acho muito válido. Sim. Porém, é muito mais válido, para acrescentar a isso, é que também tenha esse tipo de trabalho de pesquisa. Por falar nisso, ontem estiveram aqui duas escritoras de Itatuí, de Boituva, desculpe, e Boituva tem a Academia Boituvense de Letras, né? E eles aumentaram algumas cadeiras. E uma das cadeiras criadas é a de Cornélio Pires. Que ele teve 2 ou 3 anos dando aula em Boituva. Uhum, teve. E essa professora, que também é escritora, esteve aqui com a ajuda do que nós temos aqui, do que mais está pesquisando, está fazendo um trabalho para escrever uma tese, né, sobre o monograma, uma tese sobre Cornélio Pires, que seria a capacitação dela para ocupar a cadeira de Cornélio Pires. E falar em Cornélio, assim, só colocando aqui um ponto aqui, você falou fazer um show sertanejo, né? Este ano agora é o ano que nós comemoramos aí 80 anos da primeira gravação da música sertaneja, né? Foi Jorginho do Sertão. Sim. Né? Lá atrás, lá em 1929, através de Cornélio Pires. Sim. Né? Olha. Um fruto do trabalho dele. Essa comparação que eu fiz com essa professora ontem, falei. Hoje, você gravar um texto, né, como nós estamos fazendo, numa câmera ou no celular, ou produzir um app, é muito menos do que lá atrás, quando o Cornélio Pires gravou um disco. Nem fala. É? Ele usou de uma tecnologia. E ainda mais numa época, quando ele gravou, quando ele quis começar a gravar o caipira, o sertanejo, era uma época que o Brasil vivia aquela grande influência europeia, né? Sim. As músicas eram tudo erudita, né? Era aquela coisa mais clássica, né? Então, a que se divulgava era aquela, né? Fora isso, as músicas sacras, né? Que tinha nas igrejas, né? Que eram aquela quantidade de hinos que às vezes eram cantadas só por minorias, né? Leigos que frequentavam, ou então nos teatros, né? Sim. Que vinha lá uma vez por ano, cada 6 meses, em algum lugar para ter alguma coisa. Então, e nessa contramão entra o Cornélio popularizando algo que chega nos dias de hoje, né? Então esse trabalho de pesquisa, esse trabalho de conhecimento pode levar muita gente a saber que o que hoje está dando milhões para ele veio de uma pessoa lá da cidade, da terra do Gente de Quem. Gente de Quem. De Gente de Quem. De Tietê. Exato. Né? Isso é. Então. Bom, mas. Ó, gente, não acredito. Ó, vamos tomar uma aguinha agora? Aguinha, né? Gente, sai daí não, é rapidinho, ó. Já volto. Muito bem, estamos de volta. Não falei aqui, o comercial aqui tá rapidinho, né? Tá curto, não tá, Rose? Tá, bem curtinho. Né? Então, por isso que eu falo, os meus amigos aí, empresário aqui, Tietê, região, estado, município, internacional, que queiram aqui colaborar com o nosso projeto da TV Marte, pode estar entrando em contato aí através deste e-mail que tá aparecendo aí na tela aí para vocês, que a nossa produção vai dar uma resposta aí, a gente... Opa!
passou um trem ali. A gente consegue fazer um bem bolado aí com vocês e fica legal, tá bom? Bom, voltamos, né? Voltamos. Você viu, já que nós estamos falando de cultura, cultura é sempre carente de patrocínio, né? Também, então, lógico, né? Tem que pedir para ajudar hashtag também, tamo né? Junto, né? Tamo lógico, junto, lógico. Né? Pedir para ajudar também a cultura de Tietê, né? Eu digo só não a cultura de Tietê, ajudar a cultura do nosso país, né? Exato. A arte, né? Sim. Realmente quem precisa, né? Porque esse lance aí de ajudar, a gente tem visto aí, tem descoberto aí certas coisas aí meia chata, né? Pessoas que não necessitam de certos incentivos fiscais recebendo e que precisa não recebendo. E esse dinheiro, qual, não sei, eu sou não posso falar com tamanha ciência disso, mas eu acho que é dinheiro que poderia hoje estar muito bem aqui ajudando aqui uma Secretaria de Cultura de uma cidade como Tietê, enfim, Jumirim, Cerquilho, aqui nossa região aqui, para desenvolver os museus, né? Poderia vir uma verba maior para museu, para biblioteca. Aqui no acervo, que nem hoje nós estamos gravando, aqui, vocês estão vendo aqui atrás biblioteca. Aqui. É a biblioteca e a parte do acervo aqui, né? Acervo, nós temos 110 anos, mais ou menos, do que se escreveu em Tietê. Os jornais estão todos aqui. Nós queremos saber o que aconteceu alguma coisa em 1930, 40, 50. Está toda a história aqui. Foi guardado aqui. Está toda a história aqui, né? A história de Tietê está aqui. Está aqui. Bom, mas voltamos. Né? E agora vamos fazer o seguinte, Márcio. Vamos partir para umas perguntas aí. Agora, que quando eu falei, eu estava comentando com a Rose, eu andei conversando com uma turma, mas pessoas ligadas à cultura, povo em geral. E eles pediram para perguntar algumas coisinhas. É light. Eu vejo que isso daí é uma coisa light. É que eles chegam, eles perguntam, Edson, e tal lugar? Eu falo, meu, não é para mim você ter que perguntar. Vai lá e conversa com o Márcio. Né? Uma pergunta muito assim, corriqueira, assim, Márcio, é a respeito do Parque Ecológico de Tietê. Né? É lindo aquele lugar. Mas a gente vê assim que o pessoal vem sentindo uma certa certo negócio ali. Temos assim alguma previsão ali pro parque, o trabalho que está sendo feito, você pode... Que daí é até legal também, pelo seguinte, o pessoal para com esse negócio de disse-me-disse, né? A gente ouvindo assim diretamente do secretário. Senhor Azevedo. O que eu posso falar? Eu tenho que falar num assunto que as pessoas falam, mas não vai parar de falar nisso. Tietê, a prefeitura, o executivo, o CNPJ do município, o CNPJ principal do município, herdou um passivo financeiro, uma dívida, ninguém quer mais falar de dívida, 45 milhões, juntando o que tinha empenhado, o que não tinha empenhado, mais as dívidas de longo prazo. Não me interessa como que essas dívidas chegaram a 31 de dezembro. Uhum. Eu estou falando que foi encontrado dia 1º de janeiro de 2017. 45 milhões são mais... mais que quatro meses de receita do município. E também, se dividir a longo prazo, é 100 mil por mês que você tira para pagar a dívida. Ah, mas não podia deixar sem pagar? Não, a dívida é da prefeitura. Se você comprar uma firma com dívida e colocar no seu nome, a dívida você assume. Você não pode comprar uma... Você não pode comprar uma empresa por R$1 porque ela está quebrada e falar, não, a dívida eu não vou pagar. Não é assim. A dívida é da prefeitura. Uhum. Né? Com isso, a gente tem que tirar, e isso foi parcelado até dezembro de 2020, a última parcela. Dezembro de 2020, Tietê, a administração atual vai entregar uma cidade saneada. Ah, mas peraí, 100 mil não é quase nada, a prefeitura arrecada 10 milhões.
Arrecada 10 milhões, mas tem 5 milhões e meio de folha de pagamento. E tem educação, tem saúde, tem uma série de coisas. Tem outras coisas também que não pode parar, por mais que se tente melhorar. É remédio, são remédios, são ambulâncias, são segurança. Tá? E por aí vai uma série de coisas. Então, quando você tira 100 mil por mês, você tira daquilo que você pode deixar para o mês que vem. Né? Não, deixa para o mês que vem. Então, você tem essa restrição, esse blackout no município é algo, é um trabalho que está sendo magnificamente conduzido pela gestão atual, tá? Tanto é que o ano passado a gente já fechou com pequeno superávit. Já fechou com pequeno É superávit, porque bom. isso é um trabalho duro, árduo, de ter, estar recebendo diariamente críticas, porém a equipe que está cuidando extremamente bem do teu dinheiro e do meu dinheiro colocado, do dinheiro de todo mundo colocado à disposição da prefeitura. Entende? Então, fazendo as mesmas coisas que vinha sendo feito. Esse superávit desse ano não era conseguido há 10 anos. Há 10 anos a prefeitura vem aumentando a dívida pouco a pouco. Agora, não é só esse passivo. Tem outro. É as lâmpadas que não tinha, o remédio que não tinha, o buraco que tem, a água que falta, a bomba que não tem, o carro que está moído, a ambulância que está ruim, o ônibus da educação que não tem, inadequado. Então tem um outro passivo muito grande, as estradas rurais e tal. E dentro desse passivo nós temos a necessidade de ter um melhor condicionamento do nosso patrimônio histórico reservado, tiver uma perdas enorme de material, porque foram, ao longo do tempo, foram abandonados. Porque não tem salas com prateleira suficiente, aclimatadas, com umidade relativa do ar controlada. Então tem uma série de coisas. Tem também um parque que tem tanque sujo? Tem. Essa semana, ontem, hoje, começou a ser refeita a limpeza. Agora, a gente vai tornar certo, tornar correto a captação da água do Ribeirão Água Branca, que obtivemos a outorga para fazer isso, para jogar essa água dentro do primeiro tanque, quando o primeiro tanque cai no segundo, no terceiro, e isso manter naturalmente os tanques limpos, né? Os trapiches foram retirados, porque a parte de baixo estava totalmente podre. Tinham que retirar para que as pessoas não corressem o risco de subir lá e de repente alguém Caísse e se machucasse. cair, o que seria extremamente desagradável, porque é da obrigação da prefeitura zelar pelas condições saudáveis de vida dos que vivem e dos que transitam dentro do município. Temos instalações inadequadas? Tem um projeto guri que tem uma salinha pequena. Temos a oficina cultural que funciona dentro de um local que passa ônibus Em torno, em torno o dia né? inteiro, né? E esses dias, inclusive, teve uma reclamação que não pegava crianças com idade mais baixa, o prédio não tem condições precárias para atender crianças de 10, quanto mais de 5. Não há possibilidade. Tem muito trânsito de pessoas, então a gente tem uma preocupação bastante grande com isso. O senhor prefeito, ele está, vou falar a palavra correta, desentulhando a famosa MFIP, a Escola Domingo Marcieri, lá no Bonanza. Nós estamos desentulhando aquilo, que aquilo virou um depósito Entulhos. de entulho, de coisas não usáveis e ficaram lá abandonados, inclusive próprias pertences da cultura, sem muito valor, ficaram lá chovendo dentro. Então, são. Está
viabilizando o uso daquilo lá para poder ter mais situação. O prédio lá, o dito Fusilli, lá onde está a Secretaria de Obras, também está tendo uma ação para tirar a Secretaria de Obras adentro para poder restaurar aquilo. Era uma das perguntas até que eu ia fazer para você, Márcia, a respeito ali da casa ali, né? Mas a casa tem que reestruturar inteira. Sim, mas só que ali foi destinada a um ponto de cultura, né? Um ponto de informação, história de Tietê, que tinha a sala do nosso amigo Eterno Paladini, né? Seu Paladini. Sim. Que hoje, né? Os quadros estão aqui embaixo. Estão aqui, né? Então, tudo isso aí, de repente, lá virou uma sala, virou um departamento, né, de obras, né, essas coisas assim. Então, como eu coloquei para você no começo dessa minha fala, não me importa muito como chegou a 31 de dezembro. A gente sabe e é responsável do que recebemos em 1º de janeiro. A prefeitura não controlava, por meios próprios, o patrimônio dela. Cadeira, mesa, carro. Tinha um programa e não era cadastrado. Então, algo assim, são coisas impensáveis que aconteciam. E isso implica um atraso de outro atendimento. O parque é lindo, bonito, sim. Mas não posso arrumar um parque. Eu, como secretário da Turismo e Cultura, eu quero arrumar um parque. O prefeito não pode falar, tá bom, arrume um parque e não compra remédio. Exato. É, esse lance, né? Sabendo que em janeiro de 2017, e foi quase no ano inteiro, e é um trabalho que agora estamos. As licitações começaram a baixar de preço, porque a prefeitura está pagando assim dentro dos 30 dias, né? Então ela está passando a ser um cliente potencial, mas em janeiro de 2017 não tinha quem queria vender. Se fazia uma cotação, fazia uma pedida para a prefeitura, não vendo. Nossa, gente de quem falando para gente de quem, falando para a prefeitura, não vendo. Márcio, na cultura, no caso, a gente, para poder ajudar, vamos supor, ter um parque melhor, alguma coisa, a gente pode também fazer um mutirão, vamos supor, reformar aquele parque, se a população quisesse ajudar, a gente pode fazer isso? Pode. Pode, não pode? Pode. Se não há mudanças estruturais, porque é um parque que está em área de preservação. Certo. Então, existe algum impedimento, né? O caso, os prédios tombados, né? Você não pode chegar simplesmente. Uma limpeza, manutenção e preservação, não há impedimento. Né? Pode sim. E até isso era feito com muita frequência pelas pessoas que se correlacionavam com a prefeitura. Só que essa confiança foi quebrada quando a prefeitura parou de pagar os serviços que ela fazia, parou de comprar no município, parou de ser aquele algo confiável. Entendi. Né? Porque assim, o que a gente vê em muitos setores, né, que nem você falou, Marcio, saúde, cultura, educação, não é algo de agora, né? Já vem a longo prazo. Né, já vem a longo prazo. Porém, que nem você falou, a partir do momento que a gente assume toda a responsabilidade. Então vem as perguntas, né, vem a cobrança junto, né? Concluindo, cabe ao administrador definir as prioridades e as obrigações, né? Existem aquelas que são inadiáveis, aquelas que são preponderantes, e existe aquela que dá para deixar para o dia de amanhã. Sim. É isso que a gente passa. Bom, mas valeu. Rosa Furacão, vamos nessa? Vamos nessa.
Então, até vamos lá. semana que vem, né? Se Deus quiser, Se né? Deus quiser. Márcio. Obrigado, Márcio, pela sua participação aqui na TV Marte. Muito obrigado à TV Marte pela oportunidade. A gente coloco, reafirmo a porta nossa aqui na Largo São Benedito 20, está sempre aberta. A porta não tem tranca, não tem cadeado e ela não fica fechada. Quem chega, entra, vocês são testemunha disso. Sim. Sim. A gente está sempre disponível aí para tentar fazer o melhor com o menos. Com certeza. E vamos fazer muito, né? Com que nem certeza. Eu falo também, a TV Marte está aí à disposição da secretaria, da Sim. administração. Se precisar da gente, o que a gente puder fazer, colaborar. A gente está aqui para ajudar. Estamos aqui. Né, Márcio? Muito bem, seremos história e cultura um dia. É isso. Então, valeu, minha turma. Até semana tchau, que vem. Tchau. Tchau. Thank you.